Olha lá, olha lá. Então, hein? Tem, verdade. Pegou muito peixe hoje? Não peguei nada, dois cravos, né? É. Tô procurando, vamos ver se a gente acha, né? Onde tiver a lata de toca, não? Toca. Pi, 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 pi. Até quanto altura do chão? Aqui pega do outro lado. Do outro lado? É. Dá uma olhada ali pra você ver. Dá uma olhada ali pro senhor ver, ele vai ligar daqui a pouco a caixa. É uma caixa pequena. Eu já vou lá. Aqui na praia de Ubatuba, eu vou fazer uma, preciso me movimentar pela praia aqui para depois adentrar na mata. Tem muitos locais aqui, os pescadores e tudo mais.